Salve, rapaziada do Integral TV, Rafael Brandão diretamente de Venice, Califórnia. E hoje eu tô aqui que vocês vão acompanhar um dia atípico, meu. O que, que eu vou fazer hoje? Logo mais eu vou iniciar um off, tá? Vou startar um off, como todos vocês já sabem. O off vai ser pesadíssimo. Então hoje eu quero fazer um teste comigo mesmo. O que eu quero fazer? Eu quero ingerir o máximo de caloria possível. Eu quero ver o quanto o meu organismo consegue ingerir de calorias. Então eu vou comer muitos alimentos hoje, provavelmente muitos alimentos que eu não vou utilizar na minha dieta, tá? São alimentos bem calóricos, por exemplo, hambúrguer, sorvete, enfim. Alimentos que não vão ser inclusos na minha dieta de off-season, porque a minha dieta de off-season eu quero fazer uma dieta para ganho de massa muscular e não de gordura. Então eu vou ingerir durante meu off-season alimentos bons, só que em alta quantidade. Só que hoje, como eu quero fazer esse teste, eu vou usar esses alimentos mais calóricos para ver como o meu organismo vai reagir. Eu vou comer, quero ingerir o máximo de calorias que eu conseguir sem passar mal, tá? Então eu vou fazer esse teste, vamos ver quanto que eu consigo comer. Eu espero ultrapassar as 20 mil calorias, que é o que eu quero para esse vídeo de hoje, e vocês vão acompanhar tudo. Então vamos lá, vou fazer minha primeira refeição aqui, que já vai ser pesadíssima, e vocês vão acompanhar. Oh,
Bom, galera, primeira refeição feita. Então é o seguinte, por que eu tô fazendo isso? Se eu não passar mal hoje, eu tenho certeza que no meu off-season eu vou enfrentar ele de maneira tranquila, porque eu vou ingerir muitas calorias, porém calorias boas, tá? Então hoje é o teste aqui do meu corpo, do meu físico e da minha mente para ver como que eu vou enfrentar esse off-season. Bom, eu acabei de comer tudo isso. E o tiozão, o que será que ele tá comendo? Muito bom dia, galera da Integral TV. Estamos aqui direto de Venice, Los Angeles, Califórnia. Cidade que inspira todo atleta de fisiculturismo. Cidade onde Arnold Schwarzenegger mora. Academia onde Arnold Schwarzenegger treina. Academia onde grandes lendas do esporte já treinaram. Sabe quem treina na Meca? Shaw Roden. Sabe quem treina na Meca? Dexter Jackson. Sabe quem dá aula na Meca? Charles Glass. Galera pesada lá. Pesado igual eu tô pesando aqui a minha veia. A Meca é um lugar lindo, maravilhoso, que inspira-nos a fazer o melhor treino de nossas vidas todos os dias que estamos lá. Adoro a Meca, adoro esse lugar. Lugar que eu mais gosto de viajar, passear. Lugar que eu encontro mais conexão com o meu esporte, com o estilo de vida que eu levo. Aqui eu adoro fazer dieta, viu, gente? Então, eu faço dieta ainda com ainda mais prazer. Aveia básica. Essa aqui é gluten free. Mas se tivesse glúten, não tinha problema. E whey 100%. Esse de bolo de aniversário, edição especial. Maravilhoso. Adoro esse sabor. Olha isso. Tem pedacinhos de confete de bolo de aniversário. Cheiro maravilhoso. Sabor maravilhoso. Curiosidade para vocês sobre o whey. Vocês veem os atletas tomando whey, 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 whey. Quais são os benefícios do whey? Lembrando até de Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger tomava 6 litros de leite por dia. Parece um exagero, mas naquela época nós não tínhamos whey protein. E o mestre Arnold e seus amigos já sabiam, já tinham total noção dos benefícios da proteína presente no leite. Então eles tomavam o leite, enfrentavam o carboidrato do leite, que era a lactose. Um carboidrato meio desprezível, sabe? Não é um carboidrato dos melhores. Além de ser um carboidrato que na maioria das pessoas gera um pouco de desconforto. A gordura presente no leite, porque naquela época também não tinha leite desnatado. Mas ele queria o leite. Por que ele queria o leite, pessoal? Pelo seguinte. A proteína presente no leite talvez seja a proteína com maior concentração de aminoácidos essenciais presentes na natureza. Quando nós ingerimos uma proteína, e eu já disse isso para vocês várias vezes, nós buscamos aminoácidos essenciais. Nosso corpo não produz aminoácidos essenciais. Porém, boa parte do nosso tecido muscular é feito de aminoácidos essenciais. O whey protein, hoje, para quem pratica musculação principalmente e para quem quer construir músculos, é uma das melhores alternativas de fonte de proteína por conta dessa concentração de aminoácidos essenciais. O problema é que vocês não sabem, mas nem todo whey protein é igual. Nós temos diversas procedências de matéria-prima de whey protein. O whey 100% da Integral Médica, por exemplo, ele vem de uma fonte de matéria-prima que é a mais nobre, a melhor whey protein do planeta. Primeiro ponto. Segundo ponto, o processo de fabricação do whey 100% inibe ao máximo a concentração, a adição de substâncias que possuem gordura e carboidrato. Então a quantidade de carboidrato presente nesse whey 100% é muito baixa. A quantidade de gordura presente no whey 100% é muito baixa. Existem muitas variedades de whey protein no mercado.
diversos preços e diversas concentrações de proteína. Você tem que ficar atento na concentração de proteína. Você precisa comprar um whey protein e levar o whey protein. Não levar um produto que tenha mais carboidrato, mais gordura e menos proteína. Talvez seja isso que faz dele o whey protein mais vendido no Brasil. Você sabia disso? Estou falando de números, não estou falando de boca não. Concentração, sabor, qualidade de produto padrão integral médica faz dele o whey mais vendido no Brasil. Então tá dado o recado do whey 100%. Eu estou comendo aveia com whey, mas tem gente que tá comendo muito hoje. Tem gente que tá pegando pesado. Rafa, eu queria saber como é que tá o seu dia de 20 e tantas mil calorias. Enquanto isso, eu vou comer no meu whey. One New York cheesecake. Okay. And one banana crepes. Okay. With Nutella. One big steak omelette. Pancakes, fast ones or toast? Pancakes. Regular pancakes? Yeah. Okay. And Belgian waffle. Okay. That's it? Yeah. Okay. All right. 1, 2, 3. Let's go. Tá quente. Bom, galera, vou pra casa descansar agora, que a próxima refeição vai ser pesada. Vou comer uns hambúrgueres e vou chamar o tiozão pra ir junto comigo na próxima. Então agora deu, só descansar e correr pra casa, porque senão vou dormir no carro. Bora! Fala, irmão. E aí, tá tudo pronto? Tô indo comer, bora? Comer o quê? O que, que você comeu hoje aí já? Provavelmente já deve ter feito aquele mingauzinho, aquele omelete. Aveia, ovo com um pouco de queijo. Então agora vamos fazer uma refeição de bodybuilder, pesado? Vamos lá comer um hambúrguer comigo. Tá, manda a localização pra mim então. Fechou, te vejo lá. Vou sair daqui de casa, um abraço.
Tá bom, um abraço, tchau, tchau. Gordão, você tá fitness? O que você vai comer hoje? Vai comer banana, Gordão? Por quê? Tá gordão? Off-season? Não quero mais essa brincadeira. Não quer mais brincar de off-season? Não. Nós estamos começando agora. Não, o quê, mano? Eu não tô querendo. Tem que ganhar massa. Não, Vini, sério. Já engordei demais, depois vai ser difícil pra perder. É, também acho. Jantar tá chegando. Vamos que eu tô com fome. Tá com fome, irmão? Comeu nada ainda, né? Nada. E aí, galera da Integral TV, vocês estão acompanhando aí o que o Rafa anda comendo? Agora eu vou ver. Hamburgueria. Sabe o que você vai pegar? Acho que eu vou pegar um de cada. De cada? Mano, qual que é aquele que a gente come? É também delicioso, dá pra fazer. Four bacon cheddar. Bacon cheddar double or single? Single. Everything on it? Yeah. Four. Four. Five of them. And one fries bacon cheese fries? Yeah. All right, bro. And one Hershey's chocolate. Chocolate? Yeah. With cream or no cream? With cream. All right, bro. And one water. One water, bro? For me, one really chicken club salad. What dressing on the side? Fat free Italian. Italian or pasta? One cook zero. No. The original shoe lunch. Original. Two originals, please. One. Cheese, no cheese. Yes, with cheese, both please. Cheese. The both. And French fries for me, please. Regular. And this salad, the grill or crispy chicken club salad, please. Grill or tender? Two different. Você prefere grilhado ou. Grilhado. Grill. Well then, this milkshake, the original too. Chocolate too? Yes. One zero Coke, please, but no ice. Thank you. Also for you. Já é o terceiro? Oh. Não, acabei o meu primeiro. O meu é o pequeno, hein? Quer dizer, o meu é o sem bacon. Igual o seu, mas não tem bacon.
Bom, tô com muita fome. Vai acabar, acho que vou ter que pedir mais uns dois. Meu segundo, quando o Rafa tá terminando, começando o quinto dele.
Isso aqui vai comigo pra casa, que agora eu vou comer um pouquinho de doce e depois eu volto pro salgado. Vamos lá em casa. Mais comer porque tá muito enjoativo. Eu prefiro salgado do que doce, então eu vou bater e fazer um milkshake. Aí vai suave. Tem um canudinho aí, cara? Tem? Fico sem ar puxando esse canudinho aqui.
Fala galera, bom dia. Vamos sentar aqui. Nossa, como vocês viram ontem, não consegui finalizar o vídeo. Meu, dormi, apaguei, velho. Comi demais, demais, demais. E não consegui. Apaguei, acordei hoje. Então, meu, é muita comida. Eu confesso pra vocês que eu achava que era mais fácil comer todas essas calorias. Porém, eu senti um desconforto por causa da quantidade de gordura, né? Muita gordura, queijo, tudo. E eu não estou acostumado a comer assim, dessa maneira. Então, por isso senti um certo desconforto ali da metade para frente. Mas, como eu queria saber até onde eu ia, fui lá, fui comendo até onde consegui. Até onde eu apaguei ali, porque depois não tinha mais como comer. E é isso. Esse é o início do nosso projeto. Projeto 300 libras de off-season. Então vocês vão acompanhar aqui no canal da Integral. E a minha dieta não vai ser desse jeito, óbvio. Mas foi legal, porque eu já tinha visto alguns atletas fazendo, né, esse dia de 20 mil calorias. E eu tinha curiosidade de saber como que era. Então eu fiz esse dia e realmente não é tão fácil como todo mundo pensa. É muitas calorias, muitas. Nossa, e para você atingir esse tanto de calorias, tem que ter essas comidas sujas, senão você não atinge de jeito nenhum. Então, assim, foi um desafio em tanto, mas legal sentir na pele aí, o quanto é comer tanto assim. Então, isso já me fez sentir saudade de voltar para a dieta, de comer. Eu estava na metade do dia pensando em comer frango e arroz. Então, isso vai me ajudar muito agora para eu poder fazer um off bem consistente, um off limpo. E vocês vão acompanhar aqui todo esse projeto, projeto 300 libras off season, rumo ao ganho de volume, que é o que eu preciso. Então vocês vão acompanhar todo esse projeto, vai ser bem legal. Espero que vocês tenham gostado, curte, compartilha, chama todo mundo aí para conferir o canal da Integral, que a gente está trabalhando duro para gerar o melhor conteúdo aí para vocês. Tamo junto, galera, até o próximo. Mano, preciso de um banheiro.